Fazem uns 5 anos atrás que começou a acontecer coisas estranhas por todas as fazendas, sítios e chácaras dessas redondezas. Tudo começou com pequenos sítios. Os moradores desses sítios eram os mais prejudicados e atacados por algo que alguém jamais em sã consciência pudesse imaginar existir ou aparecer por essas bandas. A minha avó me contava sobre essas aberrações, sobre essas maldições, e eu só fui acreditar tarde demais quando vi com os meus próprios olhos. Houve uma época em que os animais apareceram mortos em sítios vizinhos, e logo começaram a ser atacadas fazendas, e eu não fui preservado. Também perdi muitos animais. Os ataques aconteceram por volta da vila toda. Começou na fazenda de um senhor, um velho morador conhecido como Seu Francisco. Seu Francisco era um dos mais velhos fazendeiros que ficou com tanto pavor que acabou me vendendo suas terras por um valor muito baixo e foi embora deste lugar sem ao menos olhar para trás. O velho Francisco tinha como seu ganho e o sustento de sua família a sua principal e única renda com vendas de carnes, queijos e doces de leite. Ele criava porcos, galinhas, cabras, vacas e bois. Ele costumava matar os animais pelo final da noite. No dia seguinte, já de madrugada, ele colocava seus produtos em sua carroça e saía antes do sol nascer. Ele tomava essas estradas de terra sentido até a cidade, onde havia uma feira livre, e ali ele vendia suas carnes, queijos, seus doces muito rápido. Ele era muito conhecido por aqui. Não tinha inimizades com ninguém. Ele tinha uma freguesia muito boa e fiel a ele. Os seus produtos também eram de ótima qualidade. Todos o conheciam e gostavam muito dele, por ser um senhor honesto, justo e trabalhador. Em uma quinta-feira, enquanto seu Francisco dormia seu sono, ele foi interrompido pelos barulhos dos porcos que gritavam e estavam muito agitados no chiqueiro. Ele se levantou na ponta dos pés, tentando não fazer nenhum tipo de barulho ou algo que chamasse a atenção do que ou quem seja aquilo que estava lá do lado de fora. Ele pegou uma velha espingarda de 2 canos que ficava na cabeceira de sua cama, a fim de dar cabo no infeliz do ladrão que estava ali invadindo e tentando roubar os animais de sua propriedade. Ele abriu a porta bem devagar para que ela não fizesse barulho. Saiu bem devagarinho, deu volta por trás da casa a fim de dar um flagra e foi indo em direção ao chiqueiro. E a uns 15 metros ele parou e viu alguma coisa rolando entre as fezes e os porcos. Ele foi se aproximando devagar, com cautela, por trás do chiqueiro, e foi quando viu um animal muito peludo, todo sujo, que estava fazendo uma bagunça ali entre os porcos, fezes e resto de comida. A lua daquela noite estava alta no céu, que permitia que seu Francisco conseguisse ver com muita clareza, mas pouca riqueza de detalhes. Com a espingarda em punho e apontada para aquilo, e com firmeza na voz, ele perguntou: "Quem está aí?" Com um pulo só, aquele animal saltou do meio do barro e ficou em pé e olhou diretamente para ele. Ele se pôs em posição de ataque e com os braços abertos. Seu Francisco disse que o bicho conseguia ser mais fedido que o próprio chiqueiro. Ele disse que aquela coisa deveria ter uns 2 metros ou mais de altura, com umas orelhas penduradas e olhos que pareciam duas tochas de fogo acesas, que a todo momento o bicho rosnava e mostrava uns dentes enormes a ele, que mal cabiam na boca. E ele, sem entender, apontou e deu um tiro na direção daquilo para intimidar, e que aquilo não se intimidou com o tiro e se pôs de quatro. O seu Francisco foi se afastando de costas e deu mais um tiro que pegou aparentemente no braço do animal, que soltou um grito horrível. E ele também me disse que o animal parecia pensar, que aquela coisa tinha consciência do que estava fazendo, pois após o segundo tiro, o animal começou a rosnar e, mesmo ferido, partiu para cima dele, mas se enroscou em uma cerca de arame farpado que tinha atrás do chiqueiro. E o seu Francisco largou a espingarda e entrou desesperado correndo para dentro de casa. Trancou a porta e ficou escutando aquilo urrar lá,
Lá fora, o barulho era de causar pânico e dor nos ouvidos. O Sr. Francisco olhou entre as frestas da janela dos fundos, e aquilo já não estava mais enroscado nos arames atrás do chiqueiro. Ele diz que só ouviu uma espécie de galope, que batia uma espécie de casco no chão, e em segundos algo se chocou com a porta dele com muita força. O Sr. Francisco passou a mão em um facão e ficou esperando aquilo derrubar a porta e entrar para dentro. Seria ele ou aquele bicho? Um dali não sairia vivo. Mas foi só essa pancada e o barulho infernal dos porcos começaram novamente. Passado um momento, seu Francisco tentou olhar pelas frestas novamente e, para sua surpresa, aquela coisa estava sentada ali na frente, com um porco pequeno, segurando com a mão. Aquilo comia o pobre animal ainda vivo, que ainda dava alguns gritos, e olhava fixamente em direção onde o seu Francisco espiava. O pobre velho caiu de costas para trás. Aquilo sabia que ele estava olhando e retribuiu o olhar de volta. Fez aquilo de propósito ou pirraça. Não se contendo, atacou o galinheiro que ficava aos fundos do sítio, logo abaixo do chiqueiro. Aquilo corria e rosnava. Ele voltou sentido à casa. Deu mais uma pancada na porta e saiu correndo, pulando no mato, sentido ao sítio vizinho. O seu Francisco passou a noite inteira ali sentado, no mesmo lugar que tivera caído. E no dia seguinte, ao abrir a porta, ele se deparou com uma cabeça de um porco e uma galinha toda aberta do lado de fora. Ele foi ao chiqueiro e viu que foi somente um porco e um leitão que tinham sumido. Mas ao chegar no galinheiro, o estrago era muito maior. Havia mais de uma dúzia de galinhas mortas, mordidas, pisoteadas e abertas. Me lembro como se fosse hoje o dia que seu Francisco veio aqui e me contou sobre o ocorrido. E eu disse a ele que esse animal, pelo jeito que ele me explicou e descreveu, era um lobisomem. Ele de imediato concordou comigo. Não tinha outra explicação lógica para aquilo acontecido. Ele me disse que teria que matar alguns dos animais naquela noite para poder vender no sábado. Eu perguntei se ele queria um revólver ou que eu mandasse algum de meus empregados ir com ele ajudar com os animais. Ele disse que não precisava, que tinha uma espingarda e se o bicho voltasse lá novamente, ele não iria errar o tiro dessa vez. Ao chegar em seu sítio, seu Francisco arrumou toda aquela bagunça que o animal fez e, já chegando à noite, foi pegar um porco para deixar preparado para matar mais tarde um pouquinho. Ele iria matar e vender a carne no sábado de manhã. Por volta das 10h30, seu Francisco viu novamente aquele animal meio escuro pulando dentro do seu sítio e veio disparado em direção a ele, que foi só questão de tempo. Tempo de correr e se trancar dentro de casa. Só se escutava aquilo mastigando os restos do porco. Ele escutava aquilo mastigando a carne e os barulhos dos ossos se quebrando ao mastigar. O bicho rosnava muito, engasgava e urrava, parecia estar vomitando. Seu Francisco ficou apavorado, descontrolado. Ele tremia muito e resolveu não tentar atirar naquele lobisomem. Ele não tinha coordenação alguma de empunhar a arma. Pois, se errasse o tiro, o deixaria aquele animal ainda mais agressivo, nervoso. Então, era melhor perder a carne que pôr em risco a sua vida. Acabando de comer a carne, o bicho atacou as cabras de seu Francisco, e daquela vez o bicho não chegou perto da casa. Saiu correndo e pulou para fora do sítio, segurando uma cabra na mão. Seu Francisco não dormiu. Sua família estava na casa de seu sogro na cidade fazia uns 3 dias, por sorte dele. No dia seguinte, um fedor terrível invadiu o lugar que ele matava os animais. O bicho comeu e vomitou tudo que havia comido, fez uma bagunça tremenda. Marcas de garras ficaram desenhadas ao chão de terra pisada. Aquela bagunça foi pior que a noite passada. Ao checar os animais, viu que as cabras estavam muito agitadas, muitas delas com feridas abertas pelo corpo, feitas por espécie de garras. Este ataque às propriedades vizinhas também ocorreram com menor frequência, mas seu Francisco foi atormentado por aquele lobisomem por uns 5 dias seguidos. E no último, não aguentando mais ver seus animais serem comidos e mortos por aquele demônio, ele resolveu armar uma emboscada.
Ele ficou de tocaia em cima da casa, e quando o lobisomem apareceu novamente, ele parou e ficou olhando ao redor, farejando o ar, mas veio vindo devagar, desconfiado, rumo sentido ao galinheiro. Parecia saber que seu Francisco estava por ali, e daquela vez o lobisomem não fez tanto barulho. Seu Francisco estava em cima da casa só esperando a hora certa de agir. Na hora que aquilo entrou e começou a rolar no galinheiro, seu Francisco não quis saber se iria atingir algum de seus animais, não. Ele não perdeu tempo, mirou bem e tacou bala naquilo que pegou nas costas. E o bicho endoidou, gritava muito e os gritos chegavam a doer os ouvidos. Ele se embolava no galinheiro e seu Francisco deu outro tiro que acertou novamente aquela fera, que gritou e saiu meio desnorteado, caindo e levantando, e assim ele sumiu rumo ao fundo do sítio. Por algum tempo, aquele lobisomem não apareceu mais, nem no sítio do seu Francisco e nem em outros sítios vizinhos. O seu Francisco tinha plena certeza que tivera dado um final naquele demônio. Se passaram 6 longas semanas. A sua família já estava em casa fazia umas 4 semanas. O seu Francisco tinha uma filha de 9 anos que era sua princesa, o seu xodó. A menina estava brincando próximo à porteira quando um senhor moreno, de chapéu cobrindo parte do rosto, a chamou e falou alguma coisa para a menina, que, instantes depois, disse ao pai que um homem moreno disse a ela para falar para o pai que ele ainda estava vivo, que a próxima vez iria tomar mais cuidado e que iria devorar algo mais precioso que ele tinha, e que a carne dessa coisa seria a mais saborosa e nova de que seus velhos animais. Ao escutar isso da filha, o seu Francisco ficou louco de raiva, uma mistura de ódio e temor. Ele sabia qual era a real ameaça do tal homem. A menina não soube explicar como era este homem por conta do disfarce do chapéu. Só disse que o senhor era moreno. O seu Francisco mandou novamente sua família para a casa do seu sogro e veio até mim oferecer suas terras. Eu pude ver o medo nos olhos daquele senhor. Eu comprei por um preço abaixo do que valia e mais alto do que ele me ofereceu. Aquela foi a última conversa minha com Francisco. Daquele dia até hoje, nunca mais vi seu Francisco e sua família. Depois de um mês que eu comprei as terras do seu Francisco, muitos ataques voltaram a acontecer por aqui em vários outros sítios. E isso durou uns 6 meses, até que um senhor de umas terras, morro acima, com seus capatazes, acertou mais um tiro na fera e ela sumiu. Agora, depois de quase 5 anos, ela voltou novamente. Eu escutei tudo aquilo em silêncio. Eu, a mulher do fazendeiro e sua irmã. Então, eu perguntei ao meu patrão o porquê dele achar que Tião era essa fera. Ele respirou fundo e me respondeu: simplesmente acabei de ligar os fatos. Zelda já tinha me falado, mas eu não dei importância, e Tião é um velho funcionário meu. Há 5 anos atrás, a esposa dele veio aqui e disse se eu podia adiantar o dinheiro pelos serviços já prestados por Tião. Eu perguntei o porquê e disse que fazia 3 dias que ele não vinha trabalhar. E ela me disse que a sua filha, Marta, estava doente e que Tião tinha sofrido um acidente de cavalo e estava impossibilitado de andar. Eu não fiz mais perguntas, acreditei e fiz o pagamento. Dei um dinheiro a mais a ela, desejei melhoras a Tião e sua filha. Ela me agradeceu e foi embora. E aquela tarde também foi a última vez que fiquei sabendo da família de Tião. Eles se mudaram e eu fui ver o Tião agora, há uns 9 meses atrás. Ele apareceu aqui pedindo trabalho e, como eu achava que ele conhecia, não neguei. Eu disse ao meu patrão: você disse que o nome da filha dele era Marta? Sim, Marta. A moça que eu acompanhei e levei até a sua casa se chama Marta. Ela estava aqui na festa, eu até comentei com o patrão. E foi na volta que me aconteceu isso. Será que ele me viu e me atacou por causa disso? O meu patrão me respondeu: provavelmente sim,
Mas a raiva maior dele é você ser novo aqui e já está tomando conta dos empregados para mim. Dona Maria, cunhada de meu patrão, prestava atenção em tudo, de olhos arregalados e ouvidos em pé. Cuidava dos meus ferimentos com muito carinho. Seu nome era Maria, nome de minha mãe que foi repassado a mim, exclamou o vovó. Os dias foram se passando, os meus ferimentos cicatrizaram muito rápido. Maria todo dia ia me ver no trabalho e ficava impressionada com a cura avançada dos meus ferimentos. E toda aquela preocupação e dedicação de Maria comigo, acabei me apaixonando por ela. Maria era uma ótima pessoa, além de ser uma linda mulher. Eu, por receio, já não ia embora mais tarde. Saía do trabalho antes de escurecer e poder chegar em casa ainda no final do dia. Se passaram uma semana, não encontrei mais Tião. Um dia, encontrei Marta e perguntei qual era o nome de seu pai, e ela me disse que era Sebastião, mas era conhecido como Tião, e me perguntou por que eu queria saber o nome do pai dela. Eu disse que o conhecia, que trabalhamos juntos na fazenda, e ela me disse que seu pai tinha saído do trabalho há uns dias, e que agora ele trabalhava à noite em um outro sítio, tomando conta de gado. Eu desviei o assunto. Ela me perguntou se eu estava bem. Eu disse que sim, que eu estava namorando a cunhada do patrão. Ela sorriu, não acreditou e mesmo assim me desejou boa sorte. E ambos seguimos nosso caminho. Se passaram mais 3 semanas sem nada acontecer e eu fui relaxando. Comecei a sair mais tarde do trabalho. E foi em uma noite dessas que eu encontrei o lobisomem novamente.